May I have your attention, please? Worship will be starting in 1 minute. Please take this opportunity to prepare your hearts for worship and to be seated. And don't forget to put your cell phones on silent.
Amen. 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 O presença está aqui, né? Cristo, oh Cristo, Cristo. Mensati poi mi chiede nel suo trono alla baby se quanto sì, mi da stimeo e ma inta ora nos alaba Dios mi che bi sabato bendiciona nos ora nos canta alabanza con nos alabanza da subi e da bendiciona su iuna canta e ma inta dilanti di bo trono Signor mi chierta mi che bi sabato quanto mi da stimavo Signor e se con nos da canto Dios bendicionabo iunan, Señor. Dilanti po tronos que erta ebisabo que nos estimabo. Lanti di potrono, Señor mi quieta, a mi admira, bo boniteza e santidad. Dilanti di potrono, Señor mi quieta, a mi admira, bo boniteza e santidad. E pisabo, gumita stimabo. E pisabo, gumita adorabo. E pisabo, gumita stimabo. E guabo ta turbo. Abbiamo Signore dilanti di trono dilanti di trono oh sì Signor cammo admira, bo boniteza e santidad. E pisabo,
Bisseramente bisse Signore. Bisse oh sì Signore. Se abbiamo dilanti di trono, Signore. Dilanti di trono, Signore, mi che ta, pa mi admira, bo bonitezza e santità. Dilanti di trono, oh sì, Signore, mi che ta, oh bisabu, Signore. Turcos pa mi i cuabota turcos pa mi puta turcos pa mi i cuabota turcos pa mi aleluya aleluya santo bota un señor bo merece oh sì, Signore. Alleluia. Oh sì, Signore. Vuoi merci tu l'onore e gloria. Uno smana alto al salve, mai del Signore.
sanamos, Señor, nos adoramos. Señor, renovami. Señor, transformano suavemente, Señor. Mi sa combattrenta suavemente per me, dice Señor. Mi che sali transforma, Señor. Se potete andare qui, brami, che papà sa, potete sali suavemente restaurata in nome di Gesù. Se potete andare un po' di lacrime per me, che papà sa, potete andare in Gesù con queste secche lacrime. Sì, Señor, sì, Señor. E sono qui per catena, non. Sono tutta la gente libera che mi sa ovviamente. Mi por, mi che rinnovava ovviamente. Cantava ovviamente, Signore, rinnovami. Transformame, Señor. Transformame.
ser igual. Transformame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón, porque todo lo ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti, porque necesita más de ti. Necesita bien, Señor, bien viva en medio de nos. Y su laboro sea en medio de nos. ¿Pues mi que puedo valorar en medio de sentido de presencia del Señor en medio de nos? Amén, sí, Dios, sí, Señor. Camina, Espíritu de Dios, está en libertad. Amén. Ende noto para Jesus que te mesmo coso. Yes, yes. E a mente me que para você, a busca da de Senhor, nos dá grandemente recompensada em nome de Jesus. Aleluia, danke, Senhor. Bem, Senhor, bem viva em meio de nós. Adoração, cubo tá merecer.
Golgota, Señor. Vos mereces honor y alabanza, Dios. Mira, voy a alabar y engrandecer vos nombre, Señor. Oh. Amén. Oh. Amén. Qué tremendo Dios así de verdad. Un aplauso para Dios que merece. Oh, qué tremendo. Oh, Señor. Nos estás sin ti, vos presente. Zaccheo mi che subia ovviamente, Signor. Non che mi raboccare ovviamente, Signor. Ma ne Zaccheo e bisabu, Signor. Pignosca, Signor. Hace differenza ovviamente, Signor. Cambia una struttura, nango, Signor. Oh, nunca gente busca Jesus. Vai back sin Jesus. Alleluia. Ma ne Zaccheo. Era Zaqueo, lo mi que subí, más alto mi por mi que mirabo, ángel apavoso. Sin llame ni vos, aunque.
Onos que subi, Senhor. Mas alto cumi po. Oh, subi a memerinta. Mi que miravo ante la pavoso. Porque a la potenção, Senhor. E a la boa atenção. Senhor, disse assim: Haz un milagre. Volve a ser bem-vindo. Haz un milagre de mim. Oh, thank you, Senhor, per milagre. Vem, Espírito de Deus. Oh, being Spirit of Dios. Senhor, Espírito e enami, o Senhor, cubo grano chão. Espírito e enami, o Senhor, cubo grano chão. Purificar.
Oh Señor. Oh Señor. Mi queda vivo. Miqueta divo Dios, oh Señor, miqueta divo Dios, purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor, hubo a Dios, oh Señor, mi queta divo. Ave mainta, me da seguro que nos tur aquí dena, queta di Señor, ¿está verdad? Que Dios di cielo por bendicionar cada uno de vos, ave mainta. Que su paz por sosegar y va cada uno de nos, ave mainta, su alma. Que por llena nos, con su gracia y con su misericordia. Un feliz sábado para cada uno presente, ave mainta. Amén. E também para todos que estão escutando, que estão seguindo nós através de uma média, a nossa oração oração vai estar segura para Deus bendicionar cada um de vós. Para cada um de vós, a gente vai vir nesse lugar aqui, para o meio de fé. Vós opinião, vós saco, vós não sai mesmo um coisa. E assim, a gente nós também confia em Deus também. Com maneira nós vamos vir nesse lugar aqui. Tudo o qual passa esse man atrás de lomba. No saco Dios estaba tan a control. Con que si man abai, ave mainta bota bendiciona si bota escuchando y si bota sinta aquí denan. Paso es identificar que Dios su plan con bo vida no a cambia. Ainda eta mes un cos. Y ave mainta la permití pa bota pertenece den e vivo nan. Que gran Dios nos ta sirve. Oh, aleluya. Ave mainta nos ti un par de llamada cu, nos a recibí ora cu, Dr. Aisha estava na rádio e a pessoa que aqui pediu uma inta para Deus por usar a oportunidade do que com a sua vida na vida para Deus por largar sua obra manifestar. E nós temos aqui na Vilma que pediu Deus para esse. Nós temos também aqui na Rita. Nós temos outro romano também que chama Rafael e Giovanni que também pediu Deus para largar o que está passando na vida, para esse Deus obra por manifestar em ti. Nós te ensina que também está pedindo Deus para que esse. Nós te Maritza, romana que te chama, que te confia na palavra de Deus. E que a gente pede Deus para algo novo na vida. Nós te uma Meredith também que pede Deus essa aqui. Nós te aqui na SDKK completo. Nós te Danilo Merced. Nós temos Juni Genaro, nós temos Valentim, tudo pedindo a Deus para si algo novo para nós. Nós temos Vivian e também família, que também a minha inta está confia a Deus com algo novo. Nós temos alta graça saco Deus, a escuta também. Nós temos Clark e Ralph, que também a minha inta está guardando riba Deus para si ele para nós. Nós temos Rosie, que também a tomar contato a minha meio de fé. E pedir a Deus para fazer algo novo. Nós temos Cassandra. A minha mãe Cassandra sabe que Deus mira caminho com você e vai intervenir em assunto e também. Nós temos Claudette, que também a tomar contato com a minha mãe. Claudette, Deus bendicionado, segundo você sigue querer, lo qual que Deus te recebeu. Nós estamos com nós por minha parte de oração, a minha mãe. Oração caminha a pessoa aqui, a Yama.
Nangayama papi di Dios pauhasi uso di oportunidad aki di lo qualgo da passando de nan vida pa Dios su obra por manifestar di esaki. E abbiamo inta nos taban confia Dios. Nos saco e caja di oración aki tur oración ku nos tira denje nos ta confia pa medio di fe ku Dios ta contesta. E abbiamo inta cada un je petisciona ku nos deposita aki den che mesi rumanan tambe tin otro un petisciona pa deposita trese vos petisionan, paso no está confia con Dios está para hacer algo. Laga no seré esa bemainta. Amante bondadoso tata, no esté un día más bodilante. Con corazón de gratitud, Señor, no está cerca vos trono de gracia. Tata santo bemainta va a tener ta cada un día en nombre de aquí. Va escucha, Señor. Prometo que llama, no saco ya va a contestar, nan caba, Señor. Pero para medio de fe, Señor, nos llama a la gente y nos anota en el nombre y nos tira en la década de oración aquí. La palabra te avisa que camina dos o tres reunidos en el nombre y en la lucha, Señor. Pese a la gente, nos te llamamos bom vini, Señor. Bom vini en la presencia que te den el lugar aquí en medio de nosotros. Bom vini, Señor, Dios de nuestro corazón. A vos conocer nuestro corazón a la gente, Señor. Nos que deposita cada un di nos corazonan bodilanti. Señor, hace algo nuevo para nos, Señor. Corda arriba cada un día nombre nan con nos atira de cada oración aquí, Señor. A vos sapa que motivo nan llamavo. A vos sapa que motivo nan llaman a vos nombre a vimainta, Señor. Danke con cada un por escucha. Paso esa que también está abo a proponer pesoso de Señor. Para nan por escucha, Señor. Y para medio de fe nan por move. Nan por llama. Outro não que quizás está sentado em sala aqui, Senhor. Que também escuta. E que para meio de fé não também vindo, Senhor. Tata santo, palavra da falta a nós. Ora nos vindo lá do Deus grande maneira boa. Sigue boa assim o que o abo que hace de nosso coração e de nossa vida, Senhor. Ata nos cada um, Senhor. Humildemente, diante do trono de graça. Danke, Senhor. Danke para o que vai fazer. Danke para o que você está fazendo. E danke para o que você vai seguir fazendo. Danos oración en el nombre sagrado de Dios Cristo Jesús. Amén. Señor, te alfa y te omega. Nos alabamos mainta, pa sobre esta digno. Ame que para saco por circunstancia. No te bo mala suerte. Bo circunstancia ta un oportunidad. Pa e obra de Dios que te manifesta en bo vida. Tu en esta llora obviamente mer que pa bo sa. E circunstancia a que no te bo destrucción. Tu en obviamente que no te mira salida. Oportunidad pa Dios mostrar la clase de Dios bo ta sirve. Tu en obviamente bo ta quebrar. Pero obviamente Dios su propósito no por destrucción, pero mostraba que tiene poder para lantabo. Tú vende tumba abajo, pero obviamente me quiero posar. Es aquí no por destrucción, pero Dios mostraba que por sacabo fue de pose de lodo. Pone a ver la barranca de boca de canoa. Este alfa, este omega, esta comienza una obra y esta termina su obra. You are Alpha and Omega. We worship you, O Lord. You are worthy to no Omega.
Dios, de verdad. Dios te merece de guardo adora. De verdad, Dios te merece de guardo alza a Wemainta. De verdad, e merece tu honor y tu gloria. Paso teta Dios. Dios te merece tu resaki sin nos mira ainda kiko eta hasi pa nos. E eso de disa kulue bai hasie te merece turcos, e te merece turcos. Paso e fe con nos ting no te paso nos a mira. Pero paso nos quiere. Y ora que nos quiere, le permiti nos mira un día también. Ando ese ita fe. Y ave mainta mi saco, tío picos coaina nos no mira. Tío picos coaina nos está pidiendo Dios de oración. Coaina nos está apuntando Dios que día. Pero ave mi quepa vos sabe, irumán, que el día lo llega seguro. El momento que vos pide Dios, sapa medio de fe que lo es así es seguro. Anto inan Dios que pa nos ta, pa nos ti e fe e. Pa nos por quere lo que la primintinos. Pa se la primintinos, culo e duna nos un futuro brillante. E la primintinos paz. Pero ave bota quere se i. Pa so si bota quere se i, ave mainta, Dios lo asiele pa vos seguramente. Mescos co ave mainta tambe, nos ti persona na qua llama. U tambe, ta riba camina pa siluan. Camina Dios lo vea su milagre pa nan. E ave mainta mi saco nos cada un taribe camina e tabai paso nos ta confia con Dios te vea su milagro pa nos tambe. Nos tiene aquí nan un petición de oración. Tata mi ta pedibu laga con mi porjaña un fecha pa mi hasi rey proof. Y con turcos por baibón y si ta abo su voluntad y danki pa turlo que bo ahasi pa mi y turlo que bo tin na camina pa mi tambe. Seguramente pa medio di fe ave mi ta tu repetisyonan aki mita depositanan mita ame pa medio di fe Dios cada unche persona na aki mita kumpanyanan de na orasyon ave mainta anto pa medio di fe mita confia Dios ko Dios tabay contestaran nos tin Juni Valentin ta gradisi Dios pa tur lo cual ko Dios hasipe y eta pidi pa Celestina Eric Danilo Vicario y tambe block 8 completo y bon futuro completo. Seguramente, vos han cada uno ayanana esta y cacata de nos orasyonan. Nos saco hasta esta situación aquí de vos han vida, Dios tiene un plan con él. Vilma te pide Dios para ayudar con su situación de vida y para Dios permitir con su autoportrecha lié. Vilma saco Dios a escuchar oración. Cada momento que vos te rogan a Dios, vos te conocí cerca de él y él lo hacía, le pago seguramente. Chanel te llama Danki para la oración contestar y para Dios seguir en sabiduría. Chanel, nos también te llama Dios Danki junto con vos, pasó. Es aquí, no te motivo nan, cada vez de nuevo para nos. Fe también crece, ahora nos tiene romana que te llama Dios Danki. Entonces, sé que mente, Dios está escuchando, mi romana. Emily, aquí na tambe te llama Dios Danki, con Dios ha donado sus 70 años de vida y para tur su bondad y compañía riba su vida, ter su vida largo. Seguramente nos tambe te llama Dios Danki para su vida y nos está seguro que Dios lo sigue bendicionando con vida y con buen salud y seguramente perseguimos trabajo y camino de verdad y vida. Nos tinda Lila, tambe te llama Dios Danki y pide oración para su 3 y 1 su 5 nietos, su familia completo y te pide para Dios restaurarle y para su barrio y entero corazón. Seguramente, nuestra oración está de verdad, no para nuestro caso, no para nosotros, pero para nuestra familia completo, para nuestro barrio, para nuestro país corazón, para nuestro gobernante, para eso tiene una bendición de hacer oración para otro. Anto, tapos ito importante pa nos reza pa otro, un pa otro. Paso de orasyon tin poder. Nos siya kina un petisyon di orasyon pa un yu kuta comporta no mucho bon na skol y pa Dios por yu dele pa kuesa ki tambe. Y tambe ti un orasyon aki na un pa e familia su finanza. Seguramente nos ako ti un hopi familia tambe kuti problema ku finanza y nos tapidi Dios pa obra din esa aquí pa Dios seguramente por duna nang lo cual nang ti mester cada día di novo prove pa nang nos tiri nelfa tapi di protection pa su casa y tambe pa su familia.
saku nos ta meta confia Dios pa bu protection. Nos tia ki nang otro un petition ku ta meta pidi Dios pa cada uni mi yunang ta me pa mi pas nan tata por entrega nan vida na abo Señor. Ta me mi ta gradisibu tata pa tur lo ke bu ta haciendo pa mi pa a mi persona. Seguramente nos oración ta me meta pa nos familia nan ta me por llegar a Cristo. Nos mira con el tiempo, ta tur día de nuevo, ora con nos lata, ta un bendición de verdad con nos pertenece ainda de bacaritera. Pero también nos tengo que pedir Dios cada día de nuevo para permitir para su Espíritu Santo por guía nos. Para permitir cada día de nuevo que por piste no su amargura espiritual. Para acompañarnos, para protegernos contra el trampa de enemigo. Para su tur día de nuevo nos tiene tanto cosas que nos está enfrentando. Tiene cosas que nos no ni sabe. Pero te ángel na di Dios ta bringa pa nos. Y un día Dios lo mostrabu con tal día e cuánto ángel ku nota di je ta ta bringa pa bu alma. Pero dor ku bota kere Dios. Dor ku bota lanta tur di entregabo vida na Señor con su ángel na agana e batalla. Y ave ma inta nos ta bangresa. Nos tabang resa we mainta, paso nos tabang confia Dios a we mainta, ku cada un situación ku bosan abin ku ni a we mainta. Paso misa ku e vida no ta fácil, pero misa ku Dios ta na controli turcos. Y eta puntra den Jeremías 32:27, si acaso tin algo ku ta imposible pa e ku ta Dios. Y a we mainta mi ke encurashabo, cada día di novo, ora ku bo sinti ku forza ta kabalagabo. Ora ku bo sinti ku bo orasyon no awardo contesta. Korda riba Jeremias 32:27 kamina Señor ta puntrabo. Si acaso ting algo imposible pe. Masuporta aine na contestabo. Pero abo quizás no atende e contesta ainda. Pero Dios a contesta. Y awe mainta nos tabang resa. Nos tabang confia Dios awe mainta. Voso por lanta, es un que va en la rodilla, te va en la rodilla, es un que viene delante, te viene delante. Sentimos una casa, we mainta, porque no está en casa del Señor, no está en casa y no está. Que venimos por lanta, voy por va en la rodilla, otro lo que sinta, así de manera, porque, pero puta man, we mainta, en el corazón. Paso Dios está en control de todo lo que tiene aquí dentro de mi corazón. Y we mainta, esta va a tendiendo bo oración, esta va a escuchando a vos su voz. Tabay ti un momento kumi tabay pausa pa abo papio ko Dios. Pa abo por conta Dios kiko ta pasando ku abo ni momento nang aki. Nos ta bang resa. Yova Dios, Tata Santo. Awe ma inta un bia mas nos ta bimbo dilanti, Señor. Tata abo conocienos cada un su corazón. Vou conhecer, Tata Santo, cada um petição que nós temos, riba nos coração, Senhor. De momento, Tata Santo, confiança também, que nós não saquemos papia com ele. Mas, Senhor, a ver ainda, nós saco abo da nosso Deus. Nós saco abo, 24/7 da clapa escuta nós, Senhor. Mas, a ver, nós que pedimos, Senhor, se nós não temos coragem, se nós não sabemos, como chega a ser com você, Senhor. Ave ainda nos que pedimos, Pablo, mostra-nos isso aqui, Senhor. Laga cada dia de novo, Senhor, Deus, nos porte um encontro personal com Abo. Laga com cada dia de novo, Senhor, Deus, nos por escuta a voz. Pero pensei, nos está pedindo, Senhor, passe-nos ouído na sensível, Tata. Sensível para nos por escuta, ora com Abo, está papia conosco, Senhor. Dona-nos esse dom de discernimento, Senhor. Nos saco tem roupa e cosco, está parce bom. Pero que não está bom, Senhor. Esse é a minha Senhor. Duna não se dom de discernimento para nós por discernir, Senhor. Tata, a minha vou conhecer-nos cada um, vou conhecer-nos família, vou conhecer, Senhor Deus, esse manco que está atrás de lomba. A vou conhecer cada um tristeza que está tendo em cada coração. Vou conhecer também a alegria, não? Vou conhecer a preocupação, não, Senhor. Tata, a minha nós não temos nenhum outro caminho para baixo. Tá pensando em ser capô, Senhor. Tata, danke com você, a tua porta conosco, pensa conosco, tem que vai. E vai lá, nós mira e porta aqui, Senhor, para nos vir ser capô, Senhor.
Tata Santo, nel momento nang aki nos che pedivo, perdonanos nos falta nang. Nos saco nos ta falta cubo cada dia di nuovo, Signor. Tata Santo, nos no por riba nos mes. Nos ti investir di vo, Signor. Nel momento nang aki, Tata Santo, escúchanos cada uno con nuestra desocada corazón cerca por Señor. Escúchanos en el momento de aquí, Tata. Oh, sí, Señor. Danke, Tata Santo. Danke en el momento de aquí, Señor. Con nuestra sentimos presencia junto con nosotros, Señor. Danke que está secando lágrimas, Señor. Danke, Señor Dios, que está tocando cada situación en el momento de aquí, Señor. Danke, Señor Dios, que nos por llega cerca por. Señor, si tiene situación en nuestro corazón, con nosotros mismos nos ha dicho, Ave Maíta, Señor, toma control de ti. Se tem algo de nosso coração que está estrobando nós de receber nos bendições, Senhor. Ranque fora de raiz e saque para fora, Senhor. Ave ainda tarda nos que para a bota do de nosso coração. Se tem um momento se está arriba nos coração, Senhor. Para ele, Senhor. Para o trono de nosso coração que está pertenecendo a Abo. Abo que está Deus arriba turcos. Abo que cria nos cada um, Senhor. Nem momento não aqui, Tata Santo. Faça algo novo de nós, Senhor. Tata Santo, maneira saqueio nem momento não aqui. Nos que capta turbo atenção, Senhor. Mira nos onde que nos porta, Senhor. Hasta de profundidade de la mão, nos sa. Que hasta inang se nos vai. A vosso vista lo tariba, nos, Senhor. Hasta na profundo, bota vai para botopa com nós, Senhor. Tata Santo, danke. Danke para nós não merecer nada, Senhor. Danke para nós não ter nada, Senhor. Pero toch a bota bini para vos encontrar com nós, Senhor. Toch bota bini, Senhor, Deus, para nós sa que a bo sempre ta clapa escucha nós. Toch bota bini, Senhor, Deus, para nós sa que a bo sempre ta clapa contestar nós. Senhor, danke. Danke, Tata Santo, para sombra nós não por nada riba nós mes força. E a Ema ainda nos está pedindo, me amar, Senhor. Para abo hasi para nós, lo que nós não por hasi para nós mes. Danke para vos bendiciona. Danke para vos guiança. Danke, Senhor Deus, para vos fortaleza cada dia de novo. Nem momento não aqui, Senhor Deus. Nós que três estamos por delante, e predicador já Ema ainda. Abo conhece, Senhor. Vos conhece e homem aqui. Senhor, nel momento non aqui, nos che pedivo, papo tu ma controlli su corazzo. Signore, la scuccia bobos, e ta umia su me su mia mas, pasina abo per si uso di te. Pasina abo per papia na corazzo nan, Signor. Tata scondie tras di bo cruz. Non permetti tata con ningun palabra sali fuori di su mes. Pero la che depende totalmente di babo e mainta, Signor. E la che cada palabra che sali fuori di su boca, por vini completamente di trono di grazia. Signor Dios, danke. Danke per so pamelo di feno sa, con un momento che nos cava di asi orazione aqui. Tur lo che con nos ha presentato dilanti, lo vai in soluzione sicura. Paso abo tanos Dios, e abo ascúchanos. Danke, Signor. Danke per tur lo qual cuba asi. Danke per lo che vota siendo, e danke per lo che vota sigue asi de nos caro un su corazón. Danos oração e nos agradecimento. Não passou de nada bom de nós, Senhor. Pero tem o nome sagrado e poderoso de Vós, Cristo Jesus. Amém. You are here. You are here, por favor. You are here. Maritza, you are here. Roman Nasherik, Ave Mainta de uma persona, you are here. Ave Mainta de uma persona, que escuta a invitação de Jesus. Dia Jesus estava a passar. Jesus está a passar.
e me quepa bossa, nada de Deus da coincidência, casualidade. A ver bem, se botar aqui, tá para sobra, Jesus a proponer para botar aqui. Você quanto custa por a passa para botar aí? De algum de vocês, obviamente, o diabo pedi permite para ser tabu. Mas o Senhor de quita bom man for de mim, e sei também justiça, em quem me time gosto. Jesus está passando. Um dia, maneira ave, by the way, está passando. Ele está passando. E ele mira um homem cego. Foi seu nascimento. Jesus, amigo, um homem que sofre foi nascimento. Ele sofre rechaço, soledade, valor próprio bom. Ele vai humilhar um homem quebrado, está apontando de com tanto mala suerte. De com! As testemunhas estão apontando de com o homem nasce assim aqui, Senhor. De com o homem está sofrendo assim tanto. Com tanto desastre em sua vida, Senhor. Chi che la ha si per merce sacchi di con tanto lagrima. Per Gesù amire, Gesù amire, e dia e. E ave me inta, Gesù a passo un biamas. Gesù amire, ave me che possa Gesù amirabo. Gesù dico ne palabra nanaki. Lo che a passe ombra che po circostanzia. Da un'opportunità per l'opera di Dio che deve manifestare in vita. Per circostanze non ha mala suerte, per circostanze non ha castigo, per circostanze non ha lo che bajasse. Gesù si nota acqua, peca, di buona giornata. Dio si può stare la forma. E si può stare in tutto lo che va a passare. Ma è di buona vita, da un'opportunità per l'opera. Branan di Dios que da manifestar dembo. Pa Dios mostrar bu clase di Dios eta. Cupo quello que ta nada hace algo. Que gente quebra e restauranan. Que gente rechaza e asinan conta. Que gente que ta bisa minota bal la ganan sanan valor. Pa que gente que ta llora asinan canta di alabanza. Pa que gente derrota asinan mas que vencedor en el nombre de Jesús. Pa que pobre asinan rico di verdad. Pa su nombre que ta glorifica. E di bo chance, bo circunstancia, no ta bo destrucción. Para Deus temos o seu poder de movida. Pensei, para passar em tanto coisa. Para Deus temos a classe de Deus e tal. Ave mãe, eu tenho para passar em roupa e coisa. E para ter uma invitação, ave mãe, para se eu subir essa palavra, eu digo, homem, assim aqui. Porque mira. Porque mira um câmbio de movida. Vai Siloam. Vai Siloam. E logo bem, da mira. Ai che ora Dio sua iglesia da verdadero Siloam. Bo non pora drenta che den by back me son cos. Ba bin Siloam ave mainta. Den in nombre di Jesus mi che bo sa. Bo circunstancia lo no te me son cos mas. Lo bo bai bo cas fe ci luga che ave mainta ta mira. Lo bo bai simbol lagrima na mas. Bo yuta na camin da back. Bo famiglia ta war restaura in nombre di Jesus. Tu lo que vai hortar foi divo, está vindo back em nome de Jesus. Tu lo que tira coxa devorada, bo paz, bo finança está vindo back. Bo gozo está vindo back. Oh, bo salud está vindo back. Bo rudia está vindo back. Bo help está vindo back em nome de Jesus. E tu na camisa, Senhor, está a mim. Mas bem, se lo ama o mente, é lugar aqui, mas tende bo voz. Para o Senhor de verdade. Ma binta yora hope per awe Señor demostra bo obra de mi. Tu ende basale riba e invitation ei. Ma bin silo awe mente. Ken bota? Nos que resa cuba awe mente. E declara victoria. Declara cuba te mire in nombre di Jesus. Tu ende awe mente. Bo si lunga difficile. Bin roman. Bisa nos awe mente. Ta bo. Basale bin lugar che awe mente. Ma bin silo ama ki. Den in nombre di Jesus awe mente. Bo nota ba e messo un cos. Jesus amirabo. Ave que bisabo. Boa circunstância, irmão. Wagmi. Então, oportunidade. Pai, obra de Deus. E glória de Deus. Quero manifestar a minha vida. Bisamo, obviamente.
Meto pedi per Dios che da riba mi e che da sparmi e guardami e cubrimi con suo santo prezioso. E fa me che sta passando in issues. Però è me inta, mi che posso sa, posso circostanza, tengo un'opportunità per Dios mostrare che Dios potà. Roman, bien me inta. In il nome di Gesù, non si viene a cuore, non si acclama a me. Ma ben si lo am. Lo baita mi, in il nome di Gesù. In il nome di Gesù, ma è más che vencedor. Dio sta na control. Ma è mirabo. Resta più cortico a me. Declara a Dio la vittoria. Oh, alleluia. Grazie, Signore. Danke tata santo pe famia aki ko escucha bo bos e ko abema inta na obedecena e bos di abo Señor. Danke ko abema inta na porta ki nan Señor yes, Dios Lord. E ko nosa ko abema inta seguramente abolo manifestade oh, si, na Señor. Abolo manifestade yes, na famia Señor. Yes, tata Lord. E situasyon di nan vida ta konosi pa abo Señor. Oh, yes, e abe Señor nosa ko ora nan sali for di den lugar oh, aki yes, Señor. Nanta sali ko e confusion sicur. Abo Señor, ya está en control de la situación. Y que seguramente Señor Dios, el siguiente que hago en volve, Jesús de Nazaret, por conte testimonio de lo que grande Dios está, aleluya. Danke Jehová, danke Señor. Oh, ave mainta, bo fe, o recompensa, soso de cubo, según bo aquere. Ba quere Dios vince lo amo, ave mainta, lo bobai, tamira. Tenga el nombre de Jesús. Yo no más se me entra. Tiene que salir por caspín a ver para su obra. Por el misterio del Señor. Román, se me entra, bisame. Ya luna aquí, me te pedí en el hospital para mí operarme hoy. Entonces, mi deseo está para el doctor que te va a operarme, para el Señor que tenga el doctor, para tu cosa va a ir bien y para después para mí tener un buen resultado. Ahora me quedo para vos. Jesús es mirabo. Él mira dolor de bohep. Ora de bota pasa, él mirabo. Él mirabo. Y ahora que bisabo. Mi hermano, ¿cuándo por nombre? Mi nombre es Ensley. Ensley. Es circunstancia aquí. Tapa es obra de Dios que da manifestar. Tempo vida. Da pai glória de Deus que me está de vida. Senhor, deve tocar, sanar, restaurar completamente para sua honra e para sua glória. Roman, recebe me ainda. Amante e bondadoso, Tata. Nem momento lá aqui, Senhor, Deus, abas escucha esse moço, Senhor. Tata, abas escucha, Senhor, Deus, que está chamando abo, Senhor. Pa abota su doctor ne momento nan e Señor. Tata santo y no saco abota doctor y ba tur doctor Señor. Pese ne momento nan aki nos tas clama yes, na bo Señor. Nos estaba más profundo yes, corazón Señor. Nos tas yes, clama Lord. Señor. Pidiendo yes, bo tata Lord. Santo pa bo por obra Señor. Pa ne momento que drenta hospital Señor. Eta drenta e tambe que confisión sigur. O tur costa ok, caba, Senhor. Oh, sim, mas o abo vai operar, Senhor. Abo está na controle, Senhor. Tata, nós temos abo danke. Danke para subida, danke para operação, oh, Senhor. Sim, Senhor. E danke para resultado, não também, Senhor. Oh, sim, mas o nosso acaba. O tur costa vai estar bom. Mas o tur costa obra junto para bom. Pessoa que te estima, Senhor. E que te amasse com o seu propósito. Aleluia, aleluia. Esse abo ainda, Senhor, nós temos abo danke oh, de antemano, sim, Senhor. Senhor. Danke para lo que nos saco lo base, caba, Señor. Oh, sí, bendiciona Señor. E hombre aquí. Bendiciona a toda persona sí, na puta noche, Señor. Sí, e permitita a santo que e hombre aquí. Por 30 que efeco avemente la pitibu, Señor. Amen, danke, Señor. Danke para lo que botellase de nombre de Cristo Jesús. Ensley, sosodeco vos según vos quere. En el nombre de Jesús. Turcos lo salibón. Aleluya, Señor. Danke por su presencia. Yo vende más que avemente. Quando mais que bem vai me inta para um lugar que passou para escutar a invitação com aquela siloam, é lugar de transformação, é lugar de milagre, é lugar que a ministra cambia por circunstância, né? Quem botar vai me inta? Isso é meu irmão. Doutor, igreja, me não pedi oração, me tá pedi, me quer dar um testemunho. Mas bem, junto com o PN está sendo oração para bastante aí acaba.
Para mim, eu não posso buscar de Deus. Para mim, eu não posso voltar back na Senhor. Não sabia nem fora da igreja o tempo passar. Na final, eu não a desviar na busca da caminha. Pero a ver, depois de 10 anos, eu me sinto sentado na igreja. Oh, aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. E não avisava. Tudo que passa é uma oportunidade. Para a obra de Deus que está manifestando. Para a ponta de Deus, eu vivo de com, Senhor. Mas lanteri para o caminho do Senhor. Mas invertir dentro de Deus. Oh, ma tre se boccas di con la bai. Oh, mi rubete puntrave, Signor, di con e pregunte il Signor, che in su falta? Però mi chiedevo, hasta lo che passa, tu opportunità per opera non di Dio che è manifestata in cielo. Ma inta, Robin, Dio si è messo cose grandi nella vita. Dio ha trecebo, ma inta, cose tan maravigliose che passa nella vostra vita. Senhor, atreceba o emaínta. Bota contesta divino. Deus te vai ser maravilhoso. Me demonstra que poder Deus tem. Como Robin pode testificar de poder de Deus. Pires pelo mar que o emaínta. E mamãe tem a danque. Pero recebe eu aqui. Com a bini. E eu com a busca do Senhor. Não me amas. Roman recebe foi eu a emaínta. Mi no abisabo na silo wam ti restauración, na silo wam ti vida novo, na silo wam ti reconciliación, na silo wam costa cambia en el nombre de Jesús. Ya me dio sangre a vemente, hermano. Sí, Señor, a vemente, mi ta une mi mes que familia aquí, Señor. Tata santo manera siempre mi ta visa palabra ta falta nos ora nos vidilato Dios grande manera bo. Danke, Señor Dios, por oportunidad aquí. Danke, Señor Dios, per reconciliação de eu aqui com Abo, Senhor. Oh, Senhor. Tata Dios Santo, nos sabe o Abo que é seu passo. Nos sabe, Senhor Deus, com Abo, o fortalece sua alma. Senhor, a mesma inta nos oração, tá? Para permitir que cada um desses chão que ouvem aqui, toma, é para consultar com Abo, com Deus, Senhor. Tata Santo, danke, Senhor Deus, per uma inta maravilhoso aqui. Danke, Senhor Deus, por seu nos saco, tu louco que vai começar. Abolo termina. Oh, sim, Senhor. Glória na vos santo nome. Oh, sim, Senhor. Da nossa oração em nome de Cristo Jesus. Oh, aleluia. Oh, te enviamos no lo baile, bono compro de con na bai. Abandonar princípio no Senhor. Que cabai robes? Que como faia de enche? Ave que bisabo. Hasta te enviar. E sei, tapai obra nan di Dios que era manifestada enche. Tem coisa grande que em nome de Jesus. Dios benecerá vos. Ti unende mais a vementa. Quando mais com a pinta punta, Senhor, de com. Para pinta, Senhor, de com tanto lágrima. De com ami, Senhor. De com me unam. De que falta meu, Senhor. Ave que bisabo. Tapa é obra não de Deus. Que não me... E aqui está se lo ama e vai inta. É lugar de milagre. Bisame, Roma, vai mais inta. Espírito de Deus, estamos vendo que deu vai inta. Cosa sucedendo? Lo sucede como se fomos daquera, vai mais inta. Me que pedi Deus para me quatro e eu não comi sete nieto, não. Para Deus... com autoridade, manda, irmã, para donar o Espírito Santo e dono de discernimento para não falar mais cerca de Deus. Me tem um desejo para mim, não será conhecido com Deus. Oh, a minha inta, mulher de mim, Jesus, pedi Senhor para não ajudar, não vai se louar, que me assusta. E se o Senhor papia uma palavra sobre a minha inta, você circunstância lo cambia. Un amo dice Jesús, mi ayuda terriblemente poseí, mi ayuda rebelde, oh Dios. Él la confía a Dios. Él la vinco fe en el Señor. Final de cuento, Señor, con él. Voy a ayudar a curar. Vai, voy a ayudar a curar. Ve mainta. En el nombre de Jesús. No se va a clem con Dios, se va a tres, se va a unan. En el nombre de Jesús. Aleluya. Reza, pastor, más que vince, lo amo, ver mainta. Y no va a ver que me es un cosa. Aleluya. Señor Dios, a ver mainta, va a escuchar y mama aquí, Señor. Oh, yes, Lord. Tata Santo, va a estar mirando yes, tu repetición que tiene en su corazón. Yes, Lord. A va a escuchar, Señor, yes, que presenta su y también su nieto, no va delante, Señor. Tata, nesse momento, na aqui, caminha com o tapa, o nosso saco, a bolsa, onde cada um está, yes, Senhor. Nós que pedimos para por toca, não, Senhor. Laga que nesse momento, na aqui, Senhor, na bolsa, sinto um toque especial de abo, Senhor. Tata, para por papina, na coração, na, Senhor. Yes, para Senhor, por assim, na ouído, na sensível, para na por escuta, ora com a bota, yes, papia, Senhor. Tata, no saco, a botinha, e fecha,
Para cada um, Senhor. Yes, Lord. Tata Santo, nós te pedimos para uma mama que unge fruta na do Espírito Santo com a paciência. Oh, yes, Lord. Passou, Senhor, bom tempo, tá? É tempo perfeito, yes, Senhor. Lord. E nós sa, Senhor Deus, com maneira mama que apresentar sua família por delante, o abo está na controle de essa guitarra. Oh, yes, Lord. E nós sa, para meio de fé, Senhor Deus, com cada um de eu aqui, los escucha por vos. Oh, yes, nan Lord. Lo buscamos. Yes, Lord. Danke, Senhor. Yes, danke por de agora aqui, para cada um que vai falar acerca de vos, Senhor. E danke, Senhor Deus, para nós sa. Que nos lo mira cada um de entrador de porta aí, Senhor. Sí, e que mama aqui também, lo que lhe pega para vista, Senhor. Danke. Den Paso el nombre de Jesús. Vos escucha e até me una oh, aqui, sí, Senhor. Glória na vos nome, Senhor. Nos te agradecemos de nome de Cristo Jesus. E também mostrava o seu poder para pressionar. E te mostrava o poder e obra de Deus para três subiunas. Tio não mais sabe mais ainda, tio não mais. Tio mais, tio não mais sabe mais ainda, tio não mais sabe mais ainda. E jovem aqui, jovem bisamba bem ainda. Me que chama Deus danke para el asto dos anos, para todo o reto não cabuta me dilante e me por sale a fo. Ave jovem me que bisabo. Senhor, tem plano com a vida. Senhor, tem plano grande com a vida. Tudo que passa dentro do reto não me que bisabo. Para Deus demonstrar que poderoso Deus pode servir. Lo vou testificar de poder de Deus. Deus que mostrava sua glória através de você. Pode ter um jovem, parece que está jovem, em nome de Jesus. Aí me profetizar a vida. Pode ter um instrumento de mão de Deus, parece que está jovem. Nós temos uma geração difícil. Para o Senhor que me sabe, vai bem se lo amo. E me deve usar boas circunstâncias para demonstrar o meu poder e minha glória em nome de Jesus. Aí me deve reza. Para sobre esta Bíblia, vou baita mira. Costa grande, vou também mira. Lo que vou ouvir, não mira. Vou orar, não atende. Deus sempre preparava, vou jovem. Aí você profetiza, costa grande, vou vida. Lo vou correr de dia aqui. O Senhor é visitado. Reza per uma, para coisa maravilhosa. Senhor, nosso Deus, nós te chamamos, danke, sí, Senhor. Sim, Senhor. Yes, danke para o ouvido, não, de jovem aqui, Senhor. Sim, sí, Senhor. Tata Santo, está um testa, riba nos orações. Passe nos ouvido na sensível para escutar a voz. Sim, Senhor. Tata, nós te agradecemos, Senhor Deus, neste momento não aqui, para o que você está fazendo de jovem aqui sua vida, Senhor. Danke para o que você está fazendo de seu coração neste momento não aqui, Senhor. Danke que ela tome coragem, Senhor. Diz a sua mão e pedimos, Senhor Deus, oh, sí, e lá que nos tura aqui, não, Senhor. Oh, yes, Tata, nós te amamos, danke, Senhor Deus, para você nos saber que a água. Vou amar com dia novo de sua vida. Oh, Senhor. Yes, Lord. Não sabe, Senhor Deus, que ave, Senhor Deus, vou começar uma página nova oh, de sua sí, vida. Senhor, Senhor. E danke, Senhor Deus, para cada um de jovem e outro que também papia com isso. Oh, sim, sí, Senhor. Tata, não sabe que tem um motivo especial. Com a ave marinha, vai amar jovem aqui. Oh, yes, Lord. Tata Santo, bendicione de uma maneira especial. Guia seu passo na cada dia de novo, Senhor. Fortalece sua alma, Senhor. Permite cada dia de novo e consultar com a boca de Deus em cada decisão que tenho tomado, Senhor. Tata vestia yes, de boa armadura de luz. Vestia boa armadura espiritual. Proteger contra a trampa de inimigo, Senhor. Mas oh, não saco o inimigo lo vai bringar, Senhor. Mas oh, não sí, saco. Que se queira, queira na abo, Senhor. E queira ter na abo, Senhor. Abo, lote são victorioso. Oh, abo, sí, tá, é um Senhor que lo bringa batalha, pe, Senhor. E com abo, Senhor, Deus, lo hace algo novo, pe. Oh, sim, sí, Senhor. Nós te agradecemos, Senhor. Nós te bendicionamos o nome, Senhor. Oh, sim, sí, Senhor. Dá para tu local que você vai fazer sí, de novo aqui em sua vida. Sim, Senhor. Dá nossa oração de agradecimento de nome aleluia, de Cristo aleluia, Jesus. Aleluia, aleluia, aleluia. Palavra de Deus sabia-se de um dia no final aqui. Lo me volve o coração de Yuna na Tatana e Tatana Yuna. Roube na lobim back na Senhor, de nome de Jesus. Ave um dia novo começando. Para bem se lo amo. Lo vai te mira. Costa grande lo que o povo não mira. Deus revela na abre, em nome de que pode bendicionar a minha vida. Tua mamãe sabe a minha vida. Qual é a minha intenção, meu Deus, danke. Lo que Deus ha começado em boa dulce, Deus vai terminar. Tata, a minha vida. Não saco o primeiro lugar que a minha vida. Passo de verdade, Senhor. Se lo amo o lugar que está em Maíta. Oh, pelo menos, amigo, pergunta de com ame, Senhor. Rene de prueba, rene, pero tenho uma mira nossa em Maíta.
Danke per mira dulce ave mainta, Señor. E ora mi sa che tutte le circostanze su prueba nan, Señor, ta opportunità per bo obra che era manifestata in cielo. Manifesta poderosamente, Señor, che è mes por testificare di bo grandezza. Oh Dios ave mainta. Mi ta chiamabu danke caba per costan maravilloso e eccellente. Per questo divide di Adama aqui, in nome di Gesù. Alleluia. Alleluia. E te mi di nostra mente, he's in our midst. E ultimo mente, Signor, mi di nostra mente. Ti romano, ma se mente, si mi romano. Ave mente, mi chiedi gradisci, Signor. Ora mi detene, Dr. Aishel, sene da papia, di e siego, che Signor manda siluam, con il ruordo, rechazà, e tabata umia, e la perde valor proprio, ya era sintico e nota conta mas e nota bal mas ma sinti venete cumi Dr. Aishel da papia ya tava da mi caso mi ta uene ka wa du rechasa umia te abo ya kuene nan tava da bisa in verdad bo nota conta mas e se indo sirbi mas e se acaba pero awe me hinta to me hinta special. Come dico, bindo un agradecimento a Dio per cose grandi che la hace per me e anche qui. Che Dio sta buon di verità, querido Romano, ma dici di 30 anni passati, sigi Signor, avevo in mente di agradecer Signor, come sigi Ele, ma sono Signor, a bendicionarmi ricamente. E un hombre che stava da te na suela, mi ta bisa bossan, Signor ta bibu, Signor ta buon. Dio sta buon, tutto quello che prima in te ti cumpli, Dio sta amor. Anto romano, se si è pami, e ti sei proprio santur dambe. Gloria a Dio, nel nome di Cristo Gesù. Alleluia. Mi che mi sa, mi di verità. Signor, amire un dia. Canto di caia. Tu va a bau, rechazana, non hai bisogno di speranza, ma aspetta. Ma Signor, di bo circostanza, lo che passa cubo, da pa mi opere che da manifestare in bo. Avete un testimone di opere non di Dio. Signora, si è petambe, bo tambe tamma na caminda, bo milagre na caminda, bo cambio na caminda, bo storia nuova na caminda, in nome di Gesù. Alleluia, alleluia. Bo tamme me, sube volume pa me, sube volume. Bo ta kina vemente, Signore. You are here, you are here. E te mi di nostra mente. E te mi di nostra mente, Signor, danke per lo che vuoi fare. Nel momento che ti un genere tagliando su vita, buon nome ti venendo back, buon salvazione ti venendo back. Tu le guardi che ti ha fuori di, ti venendo back, in nome di Gesù. Buon vittoria, l'anta parola del suo applauso, si può chiedere Dio suavemente, dona Dio suo applauso, e a me anche adelantà, per questo grande che deve essere, che mi sapevo, oh promè che il Signore una vittoria, non accanta all'avanza, dona un applauso ave, per lo che Dio deve essere, questo grande ti passa, questo marvio ti passa, dammi Gesù, si può chiedere Dio suavemente, you are here. You are here, Lord. You are here. Se vuoi volume per me. E te mi di nostra vementa. Romano sono lì, costa grande da me passa. Costa maravigliosa da me passa. Costa grande da passare nel momento qui. And we worship you. Nostra alabamo, Signore. Qua vementa. Vuoi tu per nostro siloam. Per se vementa ora. Sosso deco tur di bosso, segundo a chere. Den in nome di Gesù, botari si biendo back tu lo che diabla horta dibo. Tu nabo Dios applauso ve mainta. Danke, Signor. Danke, Signor. This place. And we worship and adore your. Mita la babu, Signor. Botame mai di nos. You are here, Lord. Nel momento qui, un italiano back, bo liberazione. Tu un italiano bo pass back. Nel momento qui,
ti viene su finanze venendo bene. Vos salvation a llega a ver en el nombre de Jesús. Danke, Señor. Espíritu Dios, estamos viendo que tenga buena mente. You are here. Thank you for the deliverance. Thank you for the healing, Lord. Thank you for liberation of me. Thank you for sanation. Thank you for the transformar, oh Dios. Thank you for cosa maravillosa que está haciendo en el momento aquí en mi Señor. Thank you, Señor. Voy por cinta en mi mente. Señor, nos alaba a Dios como merece. Y obviamente es un mensaje, Pablo. Nadie de esta coincidencia. Ave que bisabo. Pasó a Baisilo Wam. Te sucede como el segundo a querer. El mensaje de obviamente. Ahora yo de Dios te pasa de prueba. Y voy a apuntar, Señor. ¿De cuán es prueba en aquí? Recibí el mensajero del Señor obviamente. Seguramente te bisabo, ma pasa de cosa. Pero ahora me da comprender Dios su obra, me da alabanza por prueba. Ponemos la mano juntos y vemos el del Señor, mi hermano Javier Sánchez. Dios bendicionado y usaba obviamente para su honra y su gloria. Mi hermano, buen día. Dios bendicionarnos a Wemeinta, feliz sabat. Está contento a Wemeinta cubo porta de casa de Señor. Amén. Si bo a llega aquí vivo, significa que Dios ainda no a termina e obra tembo. A Wemeinta me que bisabo. No vai nunca minda. Prueba tabini, pero queda aqui den. No vai nunca minda. Passo bo recompensa nota ora aqui. Bo recompensa ta despues cubo cabe persevera. Amen. Ao emeinta ma bim pa animabo. Pabo no vai. No vai, queda. Amen. Queda. Passou nota rende a Yamabu. Não. Não pensa que tá é emissora de rádio a Yamabu. Não. Deus está usa a emissora. Pero teta Yama. Amém? E a Wimenta ma bem encorajado para você. Conosco como cristian. A Wimenta me quebo para quieto. Saminabo mês. E puntra Deus a Wimenta. Dicon. Vaya mami, sacame for de um mundo de picá, bini ser cabo, ora ma querer mas capa, tamane aor e cos abira mas fuerte. Tamane cosco maxali for de den man de inimigo chiquito, drenta de mais grande. Pero ao ementa boruman abim pabisabo, cu ora bossali for de man de inimigo ayabanda, mi quebisabo, cu enota queda nun tique contento, cu bossali for de suman, e bem de mão de Deus. E nota bem sinta com sua mão cruzar, bisa tende que vai de bolibramente me tá soro para botar safe aí a banda. Não, meu irmão. Não. Meu irmão, lá que me bisabo. Se me tá parar aqui, não dá para graça de Deus. A minha mente me quebou. Põe aqui, papai. Pedro. Quebou a Bíblia. Onde o curumão sente a minha mente. 1 Pedro 5. Pone aquí, papá, mi hermano. Gloria a Dios, a mi mente. ¿Ablis? Pedro 5, versículo 8.
Obviamente mi chiedo para quieto. Pablo non dice di dibai, Antonio Dio che be assi cosa un grande Pablo. Obviamente Bible ta salibisa. Ami cubo, in capa te obviamente. Sei a Kiko. Sei a Kiko. Sei a Kiko. Obviamente non tinco riconosce che tin un enemigo ta canoron. Buscando ami cubo pa mata. Timbia nosta hasu wega kune, pero ta algo serio e ta awementa. Paso mita sacande awementa, no foi de buque de chiste. Ta forte a palavra de Deus e ta bisa ruman sentia, seia sorbio e seia alerta. Nos no porrasi kiku ta, passo e hombre ta guia nos passo não. Eta wak unda mi kubo ta bai, eta wak unda mi kubo ta kana, eta wak iko mi kubo ta papia, eta wak iko ku mi kubo ta hasi, ato wak o ke ta bisa. Seia sorbio e alerta, boso artificial. Enta bisa boso amigo. Va mira. Enta bisa diabol boso amigo, no. E hombre ki no ta amigo di nun hende. Aton kubo ta un hende, kuba disi di hinka bomang, den emang di Dios, warta bo kurpa kune. E nota bai stop kumi kubo. Bata kere Bible kino, bosa ora mi studie Bible, bosa poko die makabi predika, pai di kumi, berdata duna hende forsa. Bosa, pa bosigi. Ato ora bisa kinang, adversario è diabol. Ma mira che ta bisa è diabol. Ta cana ront. Mi ruman awimenta mi che bisabo, no? Ku unda kubo bai. Ku apaso kubo dal. E hombre ki. Ta studia mi kubo. Studia e ta studia mi kubo, no? Wa con oportunidad che ta hanya. Pa kibranos. Pa mata nos, pa quita nos for de Jesus. Isso é o emeinta no miruman, ma bim pa bisabu, no? Cu no hasi wega cu diabel. Hala leu. No minchi cune. Ora eque telefon yamabu sere. Sere. No baby se, qua baia we. No, sere. Passou tão oportunidade esta busca para runga comigo com sua mente. É coceita peligroso ao ementa. Então, Bíblia está bisa, esta canaronte maneira um leão está grunha. Você aqui que coceita ao ementa, ora me para quieto, com o hombre está cana maneira um leão está grunha. Você aqui que é um homem capaz para raci, danke na Deus, não? Comi cubo da Bíblia o ementa. Danke na Jesus, senão ela mata nós, machadia. Mata nós, machadia. Te aceita seu propósito. E a ementa, e também sabe, o man sente o ac. Ele é um que está grunha, está buscando quem é para se quico. Quem é para devorar. Quem é para matar, quem é para quebrar. Quem é para quitar fora de Jesus. Miro mambo sakuta un lucha mi kubotin turdia no. Amen. Mi sakubo sai cose. Amen. E se mi te pisabo no ora bota miro un ende ta passa de un prueba no resape. Resape miro man. Paso e cosa ki no ta wega ora Bible ta bisa. Ku Bible bisa e ombi ta kana ront. Un ta wege ta siendo ta ront e ta kana. Aue me inta mi que bisabo. E palabra aqui. Buscando quem e po devorar. Monta mira. Enta bisa e ta devorar turende. Buscando quem e po devorar. Pa e no devorar mi aue me inta. Miru man Michael. Mi mieste tene masha masha duro mes nesus. Va tene?
Mi mestre tene duro na Cristo Jesus ao emeinta pa enohanha chance de devorar-me. Oso é único chance que anha. A tombo sakiko, tiora eta busque chance em tanhe. Pero biavo se que não está assim, dune chance. Va mira, mi impone, impone a mi ta duneno. Ahora, ve me inta Bible ta bisa, e ta canaront manera un león ta grunha. E ta canaront manera un león ta grunha. Miro mami que bisabo a ve me inta. Mi que bisabo a ve me inta, cu enota by stop de grunha. Enota by stop de grunha. Tami cubo meste tuma e decision a ve me inta. E decision a ve me inta nos tinku tuma, cu nosta by tuma e decision di hala. Hala ue menta, hala de nombre de Jesus. Hala. Bossa, ora mi para quieto, no? Mi para quieto. Riba e vida de David. Mi que David, anto mi que José. Wakao. Mi que David e mi ta que José. David acai. José a resistir. Kiko apone José resisti. David awak e situación e mester tabata rezando e la quita su vista a uementa y el abashabou. Amén. E la quita su vista foi riba lo que e tabata haciendo a uementa la gambi bisabo. Una vez cubo quita ta bobista for de Cristo nos acueava. Davi tava ta bom tareza. Bom tareza. Apresenta um situação. A vou tiene da vez ai a romancente, Davi tava tareza, ora é situação apresentar, Davi me será quita su cara. Quita bo cara, vou pa mira. Quita bo cara, vou pa mira. Só não estou gostou de como Davi está assim aqui. Apresentar um isso nu. Apresentar um isso nu está bem ali, bundaca. A mim que é para compreender no que diabo está. Para bom querer qual que está o ega. Você sabe? Para bom querer qual que está o ega. Então não trece um é, no qualquer um aqui está o nu está bem. Um que está tochi Davi. Mi sa come da seguimi? Ora diavolo manda un cospa tentabo, ma non un cogo da tocibo. David a che da wak? Ora David a che da wak? E nai peligerta. E nai peligerta di mi cubo. Ora mi che da wak? E problema ta drenta den mi. Mi sa come da seguimi o ementa? Davi está assim aqui, uac. Davi estava rezando, me está imaginando, que Davi estava rezando. Ela risa sua cara dentro do rezamento e ela faz assim aqui. E ora Davi faz assim aqui, e não pode fazer assim aqui, back. Seguimos a mente. Para você que pica está se cuendo. Pa bossa que picata capaz de assi comigo, bom irmão. Ora da vida isso cara o acno e di Deus perdoa-me. Ela quita su pista stop direça lo que ta passa a mim cubo tem ora den nos oração nos ta na rudia tareza ta drento un cos de nos mente cu nota quadra completo que oração cu nos ta den nos tem cu para. Nos tem cu para urato, Senhor, ajuda-me que pensamento aqui. O David, aí se su cara, a ela stop de reza, a ela começa a fixar su vista, ribe mue, que está banhando su nuaki picata se cuende. Rezando botá. A ela diz, ai, irmão, sente, David está para ser um homem de Deus. Que a passa? David está para ter imensa natureza comigo, vou entender? Ora, ele diz, a cara, aquela queda, o diabo de até morto botá. Sigue boac. Sigue boac. Ela sigue boac. Você sabe que é o homem que é para vira? É o homem que é para vira um assassinato.
un assassino, adultero. Vuoi che picassi con me? E ambo che chieda vuoi che possa come cassi? E ambo che a que e ambo che que e ambo su mue, que e ambo su mue, scrive un carta, pe ambo su pe ambo, dune ambo mes den su man, vai ribea e a banda pe governante pe ende na a tombisete ne qui. Abre carta, pone e ambo aqui promê denguera. Pone e hambar aqui promê denguera para mim estar seguro com nanta mate para mim queda com sumuê. Para mim daqui picata assim. Machaduxi mes picata. Pero para que tu passo consequência? Para que tu passo? E cosa e nota uega. Ora David abicidi de caiden e pica e miro manta, Dios por liberar o homem aqui. Ao emenda. Dios só por liberar. O seu diabo lá com sua mente fiquei riba e situação. E esse aí está passando em Cuba, senhor. Esse aí está passando nós, senhor. É cariciamento de coisa. Lubidaco de um tacana ron ta grunha. Lubidaco um tacana ron ta grunha. Então, ao emenda, nós aqui é es un de José, es un de José, awo banque, es un de David, banque José awo, es casado de Potifar, es casado de Potifar, es hombre que dice, tiene que, me está de la gabo que tu costa buen cargo, pero mi mujer si no, no me enche con mi mujer, me está de la gabo que palacio, que tu co, pero es mujer que si no me enche con él. Agora, qual a cambia? Em vez de você vai buscar mulher, em vez de ambos para pegar o seu casal, ela vai pegar você. Vai ver aí? Passou tinha nessa pensa? Que o teu homem só pode cometer adultério. Passou a ter mulher nessa pensa? Tá, é homem, tá, é homem, tá, é homem. Então, esta semana é coco, esta na xelha, está viva? Então, rato, está bem aqui, bom. Passou? Tem mulher que pensa que a mim por causa de adultério, a mim por causa de fornicação, a mim por causa de ser humano sente, a mim está livre foi de coisa, foi adultério, foi fornicação. Aqui está é mulher, aqui tem mulher. Diabla lantum gana de mulher para dormir com você. Em que era, então para colmo, a Bíblia te avisa que você está para ter um homem de bom tipo, morto ou botado. Morto botá. Vai o aqui em Gênesis 39. Lê-se completo. Gênesis 39. Escrevia por o bai cas, vou passar riba aqui. Gênesis 39. É um homem que queda persiste para você dormir com ele. Um da coisa vai e tabatatei. Um dia com tabatatei não ende na casa. Ela vini para oferecer você para dormir com ele. Meu irmão, ao me entalaga me bisabo, é um homem que se a para firme. Amém? O homem aqui, a para firme. Ora, mulher, a bini, para dormir com ele, e de que mulher, o ac. Não rabia com ele. Deus a entregar-me com turcos aqui dentro, pero libre abo. Abo, se não, me de mais de mim, com ele. Me não de mais de mim, com ele. Mas o Deus de com ele, abo não. Mas aquele homem aqui, diz, mas aquele hora com minha mãe, deu uma situação, não? Como te avisa, Senhor, ajuda-me para mim não cair. Ajuda-me, Senhor, para mim não cair. Você sabe o que você diz? Como te faz algo assim aqui, diante de meu Deus? Ao emenda, é coisa a dona José força para correr limpo e vai. Ao emenda, não para enfrentar o diabo. Core limpi vai. E cosa a scappa José? Che la core, David si un core. Ma mirei, nos cada un tin certo debilità ta bringa con ne. E diabolo sa isè, amen? Diabolo sa che cosa nos parte debil aumenta. Però aumenta, mi che fortalecebo mi sabo den un corintio nan dia. Ponè che di papà mi, un ponè che di papà mi. Não tem nada que botar luta com ele, a homem que Deus não pode dar-me com força.
Amen? Portava vim com carga, um picar, um cosco botadem, um tentação, um vício, um alcohol, um droga, um mimiro malaga, me bisabo, aumenta. A mita único rende, que por rusgabo, que bota sentado em igreja de Deus e ainda bota bebe. Deus te dá, meu aumenta. Porta nós estamos no rumão, nete por favor, bonita cabei, nete vesti. Però ero man e non conosce paten. A me non te po sgabu, mi te po aiutabu. Papo sa che Dio sta. Amen. Un Corinto non dia. Che dia ta pone? Un Corinto non dia, versicolo 3. Ate coqui. Enta bisa un, Michael. Enta bisa dos, enta bisa tres, enta bisa yung aumenta, yung tentación fuera de lo que tu rende ta pasaden, no ta bien riba boso, y Dios aumenta ta fiel. Dios aumenta ta fiel, que ende lo no permiti pa boso guardo tenta, mas cu boso po soporta. Gloria a Dios aumenta. A voi mi ta punto a me mesmo. Dios. A chi è ta bisa? Mas cu bosso po soporta. Di com ene ta caito. Di com ene ta caito. A ta Dios ta bisi. Di com ta caito. E ta bisa me kinan. E ta bisa me kinan sencho wak. Bibi sencho Dios ta fiel. Sencho wak. Que ainda não permite para o vosso guardo tentar, mas que o vosso por suportar. Pero, me está lendo esse texto aqui, me está atender, me está gozar, me está. Pero, de contorte em hora, me está descurajar, me está quebra de minha prueba. Hã? Me está dizendo, Senhor, de com até textas que vi, e o dá-me querer. Aqui é problema da cinta. Que nós temos que querer a palavra de Deus para ver de fé. Que ela bisa romana se enxoa e não está na bom preba, mas tenta mais que vou suportar. Mas junto com a tentação, que me den a tentação aí, que botar a uemeinta, den a lucha, que botar a uemeinta, tem de que esta bisa, esta proeve. Vai ter de que esta bisa? E tá prover um salida para mim cubo. Bota mira com amoroso Deus tá. Você sabe como me também sabe Deus tá amoroso. De picar e bom este muri. Pago de picar tá morto. Que men, ora bota carícia, drumi, unga que picar e bom este muri. Pero bota tendo que estar aqui. Eta proveu uma salida para você. Ou de conta proveu uma salida para me dempicar. Para salvá-lo, para ajudá-lo. Para compreender o emeinta, não? Como não pode depender riba do mês força. Meu irmão, que para compreender um curso, não? Em que é bom de minha mente, se tem bom mente. Se vai lúbida um pouco, meu papai, não lúbida isso aqui. Stop de brinca para salha for riba bo força. Bom nota vai logre. Bom nota vai logre, meu irmão. Única maneira que me cubo por logre tá dor de um relação e um vida constantemente de oração. Esse aí pode ajudar, me cubo. A tua passa que diabo tá assim também? Que parte de oração? Quebra nos de enje. Vou ir para aí, coi? Quanto tempo vou dar essa? Vou ganhar bom mês, vou me ainda. Se a gente é dororo, me dar essa. Naro dia, me tá. Naro dia, Kiko. Não parece cristiano, tá cristiano. Não me visa com um rol, mas nem eu que botar mais essa dor, botar Kiko. Diabo não conhece a coisa, a uementa. A uementa me que bisabo. Cubo fortaleza, tá bem de Senhor. E única maneira que me tenha fortaleza, meu irmão, mas sentia de minha vida, única maneira que me tenha fortaleza, tá ora me lanta. Marduga, resa.
você escuta, escuta com um, você escuta com um parte de mim, mica sata para entrar metiu um rafier, bono porque da drumi um rato. Você sabe como me drumi? Passou me saque da guardar-me foi o seguinte dia. Você sabe que ora botar resta para gente, não? Ora botar confia a Deus para gente, botar vir um peligro para diabo. Mas me cuboreça, mas se rabia. Mas me cuboreça, mas se rabia. Pero bossa, onde nós está acaba, nós está descurachá. Esse é assim, por amor de descurachá nós. Pero bebe, tá bisame, obviamente, romancente, bom guari que é assim. Bom guari que é assim. Lo me proevê, Pablo. Lo me proevê uma salida. Então, bossa, para que tá proevê salida, hein? Pablo, por glorificar seu nome. Único coisa que é para boasse, glorificar seu nome. Tava tem 10 leproso, 10 leproso. Jesus a cura tur 10. E de na caminda vossa muste sacerdote, e segundo não tava tabai, não tava ta cura. Pero ora Jesus a risa cara o ar, tá um só a vim, vai amadanque. Obviamente, o abo bota dentro aí. O abo bota sum, que tá bem back, ora Deus a cabo, foi de prova aí. Meu irmão, eu me avisava, obviamente. Bom, não me que descurachava, mas me que animava, obviamente. Você sabe como? Me vim para descurachava, mas me vim para animava. Um coisa me vim para avisava. Bom, não, talvez stop de passar dor de prova. Entende? Me que quebrava, obviamente. Nem mais que com bom cristão, botar. Nem mais que com bom rezador, botar. Nem mais que com bom predicador, botar. Vou porte pastor de mais alto que você. Pero não está bem stop de passador de prova. Então, se você tem Cristo, guarda a culpa. Não está bem stop. Jesus diz, não? Você só quer passar de coisa aqui, que dia me vim. Que tarda, mas que água. Vamos ver? Que tarda? Jesus, está aqui? Não. Tem que pensar, meu irmão Ana, que Jesus está tarda. Não, está tarde la tarde. Está aqui e que para me cubo bira. Está mira, em que situação me cubo está? Se vou morrer assim aqui, bota fo. Está tarde um tiki, manda pouco mensagem para bo, para tocar a mente para bo. Para bo bira back, ao ementa. Ao ementa, tu menta para bira back. Ao tende que Bible está visto aqui. Você é teste aqui, não? Me quebo freguei da minha Bible. Mi chiamo freghed mo Bible, freghed, 2 Corinthians 4. Freghed mo Bible, 2 Corinthians 4, versículo 16 con 17. Que va mi roman. Ci spiegai, 2 Corinthians 4. Pesei, au menta. Tende bon che Bible ta bisa. Pesei. Nos nota perde Kiko. Gloria a Dios au menta. Nos nota perde animo, ma mas che nos rende exterior, ta degenerà. Tornos rende interior, ta guardo renova dia para dia. Glória a Deus, obviamente, que texto aqui. Tiene que te pisar, tiene que te pisar. Pensei, nos nota perde ânimo, mas mas que nos rende para fora. Nos rende para fora, ta degenerar. Tornos rende interior, ta guardo renova cada dia. Amém, meu irmão. Glória a Deus, a vos. Quem está dil cupadem? Senhor, amém por dil cupadem. Me não por renovar me padem. Me por renovar me por fo. Por reparar? Por fo me por panha, me por bisti, me por que panha, bi igreja cuné, me por assim tu cospero. Vos aqui conta dura o emeinta. Com me não por cambia me padem. Me por parecer ende bom. Pero Deus está mira para ti. Amém? Vou parecer cristão. Pero Deus está mira para ti. Você aqui como para que tu, meu irmão? Ora me acorda que Deus está mira turcos. Você não para que tu, pai? Você aqui como para que tu, pai? Passou se Deus está mira turcos, aí chega tempo para me cubo reconhecer-se. Posso te enviar, vou posconder
pa gente, pero bo no posconde pa Dios. Bo po así turcos cubo que escondí. Bo poco en gente va de hotel cune más leo posible na banda boa ya. Bosa, mica Santa Mirami. Mi ta pidi pa mica Santa Mirami, pa no Dios Mirami. Pa se cose ta bir un peligro de vista di Dios. Bosa, tiene ta cuina auto ba lewa ya. Drenta de un anchi bon suku. Ba te pa trasa ya. Llega te einan. Bisami ku einan si nun hende no ta Mirami. Amen, Pai. Não está bem esconder para se picar. Amen? Não está bem esconder para se picar. Mita, você que é cristiano? Ah, mita, cristiano, mita, mita. Você que é? Mita, Pai. Então, ora, ele é um trabo. Cara, bom, um cristiano também sai com um inimundo. Não? Como não? Um inimundo está evitando um cristiano. Me quer para compreender com os bons. Eu também sei que a outra é cristiano, está mostrando caminho da mamãe e ova no pai. E sabe como você quer, meu emenda? Em vez de ir no mundo, você tem aqui, vão ter de um que é lá. A mulher cristã disse, não, vão aqui, passou aqui não é onde a mira. Deus está mira, turcos. Então, a gente sabe, é peligroso de Deus. A gente sabe, é peligroso. Mas eu vou pedir também, é bondazo. A gente sabe, é peligroso de Deus. O Deus aqui, está paga, tu rende, segundo não obra não. Que vou fazer aqui bom. Aqui bom, bota para aqui. Bota para aqui, bota para um hora de conta mil. Vai para trás um tique. Amém! Amém, Pai! Tem hora bota para de conta mil. De conta mil, auto mesera dalmata. Hã? De conta minheto. De conta mil, tá dentro droga. Rala um tique mais para trás. Mas o bebê agora não está aqui com nós, não está aqui, não está para trás. Não está queja a Deus. Mas a dúvida que nos arrasa em vista de Deus, que a gente não a mira. A gente, a mim, cuba, não? Nós dois juntos. Nós dois juntos temos que ir para quieto, a gente, para visa com o mas que a gente exterior está degenerando, nós a gente interior está ardurando cada dia. Aí chega o momento que nós temos que largar Deus renovar-nos. Amém? Deus tem que vai renovar-nos para dentro, meu irmão. É coisa que não, meu irmão, a gente sabe, está uma luta. Está. Deus ajuda-me cubo ao emenda. Deus ajuda-nos para orar coisa e apresentar, nos por existir. Amém? Santiago 4. Qual é Santiago? Qual é Santiago 4, versículo 7? É texto que você conhece, foi a cabeça. Qual é para mim? Qual é a minha mente? Sometei-vos a Deus. Amém? E a Bíblia está dizendo em Santiago 4, versículo 7, sometei-vos a onda. Na Deus. Na Deus. Sometei-vos a Deus. Prometo me resistir. Mi mestre somete. Tiende que resistir sin somete. Bom, para. Bom, para delante de Deus, assim. Está aqui dieta, põe. Ai, Deus. Santiago 4, versículo 7. Que te avisa? Está nada. Pensei a aumenta. Até esse secreto aqui, tende bom a aumenta, freguei dentro da Bíblia. Até esse secreto aqui, para me cubo, para vencer. Não é saque. O anta que é saque curado. É saque está bem. É saque está conta. É saque está conta para mim. É saque? É saque está conta para mim. Pero tem que estar bem. Pensei ao emenda. Sometei-vos a Deus. Ao emenda é promessa de vitória. Sente sometei-vos a Deus. É sometimento que men queda conectado a Deus. Queda reza. Queda vai dentro da Bíblia. Queda resistir. Agora está bem. Pensei, sometei-vos a Deus, resistir diabo
e lo ruim fora de bolso. Ou a menta. Se me não someter, como está a se resistir? Me não por resistir, meu irmão. Me não por resistir se me não someter. Someter é que minha vida conectar com Deus a menta. Uma vida conectar constantemente com Deus a menta. Um cosme que bisabo. Se bota lanta para baitra bou, lanta trempan. Não sali bocas num dia mais, tende bom, ribe mundo de picaqui, se entregar bobida, demande Deus. Bossa? E se danifica como entregue bom para muri. Não sabe como está seguindo minha menta. Para bom brodo, cor de outro. Romancente di cumi, então não vai com romancente, não vai com Bible. Mas ela não vai com romancente di, e não vai com Bible a bisa. Está romancente a bisa na Aishel. Mas ela? Como ela também está consagrada a vida, reza, a sua oração, pai de palavra, para não morrer. Não, meu irmão, você também pode morrer. Mas é costa a menta, ora para morrer. Vamos mirar? Vamos mirar como é costa? Vamos mirar a diferença? Lanta sem reza a morrer, reza a morrer. E rezamento é não? Tá para bom a força para vencer o dia. Amém? Amém. Mas tem uma oração que está, mas não tem uma oração que tem de certa oração. E que tem de oração, não é? Deus bendiciona a minha casa. E quando é que tem de? Ora me pedi Deus proteção para mim, para me bimbe a casa, me salve. Quando é que tem de? Mas pero ora mi banna ru dia bisa Dios si kiko taku pasa mi mes laga mi vida tapata scondida in bo no come sa che coi tama ne coke in kepa mi muri pero mi tinku muri amen o se pago di picata morto mi tinku muri ato e se a mi cubo tinku hasi a ue me inta compronde cu mi cubo tinku muri anto ora mi muri ta conta. Mi sabo a menta, no? Vai un'opportunità per accettare Cristo, va bene? A me mi sabo. Passo, e ombri, ora bossalli fu già chi denno, cuba tabi tende mensaje a chi? Guarda bo curpa. Per un cosmi che mi sabo. E poi si chi co che? Per un po' chi brami. Passo mi tabai resisti pa erui. O chi ta resisti? Chi ta resisti? Core. Alla foi je. Resisti tanificano cu ore cos presenta. Bosa, ope biano. Bosa, chi non sta assi? Non sta laga e cos llega pa nos resa. Ma mire così, pai? Nostra resa, nostra lage cosa llega, e cosa llega, Dios yudami, no mi ruman, boto in quasi e contrali, Señor yudami, ora llega, resa prome que llega, no ora bota denje porque resa, so hope bia nostra denje, ato ore, nos un tapisende con nostra unto con e con nostra resa, Senhor, saca em vez de coisa, dembo-me. Dembo mesmo, queresa. Senhor, ajuda-me, sale, fez de coisa aqui. A mim é inta, não? É mensagem aqui. Me que para grabar bom dembo-mente, meu irmão. Para ser coisa aqui, também vira um coisa que o diabo não está sendo uega com o cubo. Batendo a menta e não está sendo uega. Pero danke Jesus a menta. Danke Jesus que tur dia nos ta ganha fortaleza pa sali vencedor. Mi no saco kiko pa bine a menta. Mi saco ki situação bo por a bine a menta. Pero ora ma sali mi casa pa mi bine ki nan mi di Dios yudami cubo. Yudami cubo pa nos kumisa hasi algo otro. Reconocer que ora bota débil.
promessa tapo. Se da ora botar você, busca modo de buscar gente para estar junto com ele. Mas aqui ora o diabo está tramas tanto comigo, bo? Ora não está no sol. Ora para aí coisa? Ora botar você, está inca em coisa de momento. Se você sente, botar ora está você, busca gente único né para você por essa, para outro. Amém? Me quebe sabo a ueme inta igreja tem cupone mais oração. A mim também sabe. Igreja tem cupone double oração. Então, me quebe sabo com besta que também daqui dia fecha, tá? Dia simão de oração. Bisame, meu irmão. Tem nuene que tem para bisame? Dia quanto? Ok, tende bom a vou. Tende bom. Pro mês de abril, para 9 de abril, lo tem um mensagem, lo tem mensagem, lo tem Semana Santa, lo tem mensagem, pero um cosme que para base. Um cosme que pedibo a noite. A menta, sorry. Para botei. Passou, lo não tem bem palavras só. Passou, me também para pecar uma Aishel, a tu laga Deus inspirar-nos para nos pôr roupa e oração. Amém? Gente tem com ranha roupa e oração. E para não mirar que a palavra de Deus está fiel. Meu irmão, nós vim de lá de mim, meu irmão. E eu dá-me aqui o rato. A minha mente, nós estamos nessa. Amém? Menos a comba bem. Menos a comba bem, mas me sinto seguro que não está bem minhas coisas. A minha mente, dentro da situação que está, nós estamos presente delante Senhor Aumenta. Você sabe qual cantica que você canta para minha alabança? Aishel, manda. Onde é Romanta? Roman! Maneira Zaqueio. Canta assim. Me tem que pôr em Maica, bom. Canta assim, nota de Roman, sente, Michael. Roman, passa aqui mitari. Passa aqui mitari co. Mitadati un programma na Aishel Tormenta sin cor. Andò Roman da yamami chiquita sin ekion. Roman sencha. Metava da canta pro me come come sai programma. Mi da po non cantica do mi da canta. Alla pami Dios. O e yamami. Roman sencha non rabbia come no, però predicando uno. Canta si la che parla. Amen. Roman Sencio canta si bota bruatura programma. E men si che bo ha si orashon, nostra cose coi un mundo, però ora bo stiam sali de radio pa canta, mi da bisa Dios io de ambaghi. Gloria a Dios, a tomare conosce come no puro, amen. Gloria a Dios, ave mita. Vieni papà, mi hermano. Gloria a Dios. Gloria a Dios, ave mita. Ave mita, mi hermano. Nosta bem canta. Ah, bota canta assim. Maneira Zaqueio lomi que subi ao ementa. Ao ementa tam hora de subi para mira Jesus. Amém? Com cuba porabini. Mi quebo lanta para nos cantar ao ementa. Lanta para ao ementa. Lanta para ao ementa. Glória a Deus ao ementa. Gloria a Dios, aumenta. Maneras a que Casa, o emenda.
te pa me vementa. Maneras a que yo lo vi que subí. Más alto, Señor. Más alto. Quero uma que a reza que lá iba su parte me di que me da bem papia. Pero a me inta me que pide Deus. Hace milagre den mi. Hace milagre den mi cas. A me inta tu me inta novo. Senhor, escucha. E a me inta não está importar que co bota den, Senhor também hace milagre para mi cubo. A me inta se você sali foi bostul bem delante, dal bostap de fé bem delante, meu irmão. Se você sente que você para Deus faz milagre tempo, bem delante para nós resta unta a me inta. A me inta tu me inta, que nós também pedi Deus. Assim milagre de nós. É inimigo de ora que estrobe milagre só so de. Veramente me que bisabo, que não tem nada para estroba ora Deus que assim milagre. Aumenta, tu me inta,
que Deus também faça é milagre em mi cubo. Amém? Se você representar a casa aumenta, bota me rame aqui, mas vim representar meu hogar. Amém? E me quepa Deus faça algo em ti. Glória a Deus aumenta, me rumanás, me quepa borressa para nós. Mi que aumenta mi rumán borresa pa Dios hace el milagro de nos y por ahora nos sale fue ya que fue nos comprende que Dios ha hace pa medio de fe. Amén. Laga nos resa mi rumán no vai pa tiene botín que sigue canta. Laga nos resa. Yo fa Dios eterno a tardi nos cada uno también bodilante Señor. Gloria a Dios. Tata Santo, abo conocernos cada uno. Para medio de fe, Señor, nos sali fuera de nos banque, nos abidilante. Nos ha dado el estado de fe, ainda, Señor. Y nos que pedimos, Señor, para obra un milagro de nos cada uno, Señor. Aleluya, Dios. Ainda, Señor, a tarde, nos cada uno representando un casa de familia. Representando, Señor, nos una, representando nos familia, nan, Señor. Nos tapinimos delante, Señor, Dios, con firme confianza. Abo, Señor Dios, lo hace algo nuevo. Aleluya, de nos. Lo voy a hacer algo nuevo de nuestro hogar. Lo voy a hacer algo nuevo de nuestra finanza. Lo voy a hacer algo nuevo de nuestra salud, Señor. Lo voy a hacer algo nuevo, Señor Dios, de nuestro corazón. Tata, we mañana, we tarde. Nos cada uno, Señor, consciente con único ende, único ser que puede hacer algo de nuestra abo, Señor. Aleluya. Pese, Señor, nos está humillando los meses, we tarde. Rogando vos, Señor Dios. Pablo, no pásanos por bien. Aleluya, Dios. Señor, no pásanos casa por bien. Aleluya. Señor, a ver tarde nos está pidiendo. Pablo, Señor Dios. Drenta. Pablo, lava, Señor. Pablo, limpia, Señor. Aleluya, Dios. Pablo, purificarnos corazón, Señor. Así Señor. Nos mente, Señor. Nos alma y nos corazón, Señor. Aleluya. Hace algo nuevo de nos, Señor. Así namé, Señor. A ver tarde, Señor, hace algo nuevo, Señor. Manera saqueo, Señor. Nos que, Señor Dios, si topa con abo de tarde, Señor. Da que vamos presencia en el lugar aquí, Señor. Da que, Señor, vamos palabra que nos pueda escuchar de tarde, Señor. Da que peso como pueda usar de tarde, Señor, para papia a través de ti. Y da que con nos oído no importaba tan sensible para escuchar, Señor. Tata, ayúdanos de nos debilidad, ¿no? Ayúdanos, Señor Dios, para sin aquí con nos tengo así. Qual decisão que nós temos que tomar? Nós por consultar com a boca de Deus. Tata Santo, nós escuta com nota fácil. Pero Senhor, nós saco para a boca. Nada está impossível, Senhor. Assim não é. Pensei, Senhor, nós sabemos adiante. Vou estar mirando nós cada um no momento aqui, Senhor. Não permiti para nós sair, meu socorro. Pero permiti para nós sair, Senhor, com confiança firme com a boca, Senhor. Abrir a batalha acaba para aleluia. Nós. E que seguramente, Senhor, aleluia, Deus. Abo, lo hace algo novo de nós. Amém. Que seguramente, Senhor, Abo está haciendo algo novo de nós. Amém. Agora nos sale, Senhor, nos asegura que Abo hace algo novo acaba de nós, Senhor. Amém. Danke, Senhor. Danke pelo momento aqui, Senhor. E danke para o Espírito Santo que está movendo em lugar aqui. Aleluia. Danke que nós está sentindo a presença de o Espírito Santo, Senhor. Amém. Danke, Senhor, Deus, pela alabança, o Emaínta. Danke, Señor Dios, por palabra o emainta. Danke, por oración, Señor. Y danke, Señor Dios, de manera que vos obra y contestanos, Señor. Señor, palabra te falta nos. Ahora nos viene delante, abo con Dios. Pese a tarde, Señor. Atanos cada uno. Atanos cada uno, Señor. Asciédenos un día más. Asciédenos, Señor. Obra un milagro de nos, danos oración. Obra un milagro de nos, danos petición. Obra bom milagre de nós, danos agradecimento. Não passou de nada bom de nós, mas em nome sagrado de Jesus Cristo Jesus. Amém. Senhor meu Deus, ao emeinta, nos que apresentamos nos mês delante bo, tem a condição que nos está. Oh, sim, Senhor. Reconociendo a emeinta que não tem nada bom de nós. Se tem algo bom de nós, para dentro de alguém que. A emeinta, Jesus, nós está bem e bom delante,
poco romper y mover nan con nota perfecto, pero con nos vista fija na chelo de onda nos yudanza tabini. Ave me inta nos ta reconoce con nos yudanza no tabini de ter aquí, pero nos yudanza tabini de chelo. Ave me inta nos que entrega nos mes demboman, reconociendo con nos ta débil, falta de fuerza, pero ave me inta Señor, turco tiene boman, lo haya fuerza renovar. Ave me inta Señor, bo conoce nos fuerte de embarica de nos mama, y bota un Dios que nunca talaga nada que nos de sorpresa. Babisa nos de antemano que vos solo va y pasa de tribulación. Pero también babisa nos tiene coraje. Va sombra abo a vence el mundo. Ave me inta, Señor, pasa de cada corazón ave me inta. Señor, tin hora nos ta quibra. Tin hora nos ta vira débil. Nos ta vira suac. Pero ave me inta, nos también busca, nos fuerza ser que son que tin tu autoridad tanto de enxelo como ribatera. Señor, ave me inta, mi que trece nos pa abo, Señor, moldea nos corazón, dona nos e fuerza necesario pa cada situación que nos tin que enfrentar, nos enfrente con nos vista ribabo. No saque enemigo está sumamente nervioso en el último tiempo, sabiendo que su tiempo está cortico, pero también babisa nos e prueba que vos está pasando ahora aquí, no está comparado para lo que está guarda vos. Lo que está guarda vos está mucho más grande. Vese y babisa nos persevera ten a fin. Ayúdanos, Jesús. Ayúdanos a ver menta, a ver tarde. Ahora nos sale fue de hogar aquí, Señor. Nos sale que convicción de fe que botá con nos. Amén. Y lo botá con nos, te ahora voy a permitir que nos huevos será aquí de batera. Laga ahora nos huevos será, nos botó para otro de eternidad. Amén. Danke, Jesús, para el ministerio aquí. Sigue move, sigue ministrando a nós, Senhor. Mientras tanto, vou permitir que nós está entre de vivo. Não. Amém. Nós não queremos se tem uma relação personal com você. Ajuda-nos a tomar decisão a vementa. Para ter uma relação com você, prometo que nós vamos ser. Senhor, depois, nós não podemos fazer nada mais. Mas agora, do nosso tempo, boa noite tarda. Não, Senhor. Boa noite tarda. Que porque para nos arrepentir a vementa. E esse nos está raci junto a vementa. Para nos vencer. E Senhor, a vementa nos quer da maneira saqueio. Para nos subir. Para nos subir, Senhor. Senhor, nós está chiquito, nós um pouco mira a boca. Mas a vementa nos também subir, Senhor. Nós também subir para nos mirar e para tocar-nos. Danke, nós te amamos. Para lo que já barrasse e acaba. E lo que você vai seguir assim. Senhor, eu te pedi para perdonar a nossa vementa. Nós te reconhecemos que nossa falha contribuiu. Mas a vementa é um Deus de misericórdia. Que você manda largo o suficiente para tocar a nossa vementa. Não tem importância onde nós está. Mas abre sua mão para alcançar nós. Senhor, a vementa me que trece cada um que está malo. Caminho a doutora avisa que não mão não por chega. Não sabedoria de escola a terminar. Pero Señor, abo su sabiduría nunca no te termina. Camina sabiduría humano cava di bota 30 para ende po glorificar o nombre. Señor, me te pedimos de un hospital, cualquier hospital de rondo mundo, cualquier ende malo na casa o menta, que o doctor avisa tacla 30 a menta, Señor. 30 de casa aquí, hace un milagre. Para ende por estar consciente que está bom, Senhor. Danke para a misericórdia, vementa. Danke para lanto um ende que está bom, vementa. Senhor, por estar um ende cai, vementa. Ela descurachar,
e no tin ánimo, no tin man palante, pero bom man aumenta, bom man mes lo lante aumenta. Aumenta, danki. Danki mi te llamabo pe ministerio aquí. Danki pa nos vida, danki pa gracia, danki pe misericordia, danki pe Dios cubo ta aumenta, Señor. Cu a pesar de cualquier cosa que nos pasa den, bom man. Bom man sagrado está alcançando. Aleluia. Está agradecido por lo que você vai fazer. Não tem meu nome. Tem meu nome, não tem poder. Mas tem o nome de Cristo Jesus de Nazaré. Amém e amém. Irmã, me canta, me canta. 30 de minha casa o ementa. 30 de minha casa o ementa. Sim, a minha de você tirar. Gloria a Dios obviamente. Haz un milagro de mí. Renta de mi casa. Renta de mi vida. De mi casa obviamente. Cambia por mi. Cambia mi estructura obviamente, Señor. Sana mi herida, nan. Sin a mi divo santidad obviamente, Señor. Hace un milagro de mí. Hace un milagro de mí. Sigue, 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 mi hermano. Renta de mi casa. Aleluya. Renta de mi vida. Cambia tu estructura. Sana tu mi herida. Si a mi divo santidad. De mí. Renta de mi casa. Gloria a Dios aumenta. Renta de mi vida. Cambia tu mi estructura. Sana tu mi herida. Sana mi vivo santidad. Mi que estima amo son. Va sombra bota mi gran amor. Aumenta nossa pide, Senhor, faça um milagre de nós. E me quebe sabe, aumenta, que esta baia se é para mim cubo. Para gente é taparse impossível. Pero para Deus não tem nada impossível. Me está pedindo para o Pai que a palavra não há que aumenta, passar. Que não tem nada impossível para Deus. E coisa que está passando agora aqui, você vai mira com e coisa que você pensa que está mal aqui, Deus vai usar para glorificar seu nome. Que Deus bendiga a nós de uma outra oportunidade. Amém. Haz un milagre de mí. Láganos reza. Haz un milagre de mí. Láganos reza para nos vai. Haz un milagre de mí. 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 Señor mi Dios, ha llegado el momento que nos tenemos que separar por de otro. Pero nos no que separar por de vos. O pibianos tem inca tus tipo de cos de nos cas,
pero nos nota inca abo. Pero a veces inta nos que saca turcos for di nos casnan, con nota de acuerdo con la voluntad y inca abo con la doña de nos casnan. Nos te agradecimos, vai con nos, Señor, y trece nos no otra oportunidad para glorificar el nombre, en el nombre de Jesús. Dios bendiciona a veces, me llama Dios, danke por el mensajero a veces inta. Para mí, Dios usa por un ángel fiel. Na Dios sea tu honor y tu gloria. Nos invitamos fuerte ahora para mañana meinta mitad de 10 horas de nuestro servicio de evangelización. Mañana meinta mitad de 10. Ya no son anoche un estudio de Bible. Masha, masha bendiciona. Y preparaba el corazón. Comenzando otro simán, ya sabrá, ya domingo de rama. Y durante la noche de Semana Santa, ya luna. Ya razón, bien santo anoche para concluir el siguiente fin de semana. No se mande oración, no se mande maravilla. Costan grande de mi pasa. El título te saque. Bon nombre está arriba su lista. Para Dios sanabu, salvabu, bendicionabu, restaurabu, donabu lo que vos wow, no mira, lo que vos ore no atende, y demos corazón no sub. Que paz y bendición del Señor que educó vos, nos la canta. Señor, queda de nos casta, obviamente. Hace un milagro de mí. Hace un milagro de mí.